Where are you from? From Russia. Привет. Oh, okay. Привет, меня зовут Изольда. I'm from Russia. Russia? Yeah. It's really? ¿Quieres ir a Rusia? Sí, y sobre todo porque pues la gente, buena onda, los lugares, el paisaje. ¿Говоришь по-русски? Bueno, muchos adolescentes les gusta ese estilo de uchanka, así, y así. Qué interesante. ¿Por qué vocês gostam da Rússia? Vamos ser sinceros. Vamos ser sinceros. Primeiramente, mulheres. Hello. Hello. Mexico. Yes, sir. You speak English? Yes, I speak. Yeah, I see that you speak English too. You have it in Mexico. Do you know that? Yeah, I live in Mexico. Do you? So do you speak Spanish? Sí, claro, hablo español. Qué bueno. Where are you from? From Russia. Привет. Oh, okay. Привет, меня зовут Изольда. Wow, wow, wow. Muy bien, muy bien. ¿Dónde aprendiste? Mi amiga es de Kazajstán y me aprendió. Ah, wow, wow. ¿Pero vives en México? Ahorita sí, vivo en Suecia también. Ah, okay, pero qué raro, México, Suecia. Sí, o sea, es que soy mitad sueca, mitad mexicana. Ah, wow, qué rara combinación. Sí. Sí. Primero cuando te vieron como que, ay, no, pensé que eras gringo porque, pues, no conozco muchos rusos que viven aquí en México y pues me puse así sorprendida. Ah, oh, órale. ¿Y qué más sabes en ruso? I know, like, swearing. Sé cómo decir malas palabras. Okay, dime. Yes. That's the only thing I know. Как дела, something like that. Ah, sí. Tienes bonitas uñas. Gracias, me las hice yo. Ah, oh, wow. Tienes talento en todo, entonces. No todo, pero pues las uñas sí. En idiomas, en las uñas. Me llamo Misha. ¿Misha? Sí. Con la primera vez dijiste correcto. Ay, ¿verdad? Es que pues soy más como acostumbrada con tener amigos así de otros lados y pues me adapto, pues. ¿Hay rusos también? Sí, yo conocí, pues te dije, conocí a una chica. Conocí a otra chica que es de Rusia. Ajá. ¿Y qué te dice de Rusia? Que hace mucho frío. Ah, sí, ahora sí. Está empezando. ¿Tú sabes algo de Rusia? Aparte del frío. Nunca he estado allí. Sé que tienen las ¿cómo se llaman? Las the buildings that are really big and beautiful with colors. Ah, sí. No sé, sé que Putin es su presidente. Uh-huh. Sí. Que tienen una guerra con Ucrania. Ajá. Oh, hasta sabes pronunciar Ucrania. Ucrania, ya, yeah, sí. Porque en español es Ucrania. Eso sí, tengo muchos amigos de Ucrania. Hello. Hola. ¿Hablas español? English. English as well. Oh, nice. You're from Romania? Yes. And nice. The first time I speak to someone from Romania. I wanted to learn Romanian because it's in the same group as Italian, French, Spanish. It's a little bit hard. How do I say hello? You say bună. Bună. Okay. I'm from Russia, so I think it's gonna be easier. Ah, you don't seem Russian. What do I look? Mexican? No. Mexican. English, maybe? English. Why? Because ginger. Okay. I talked to some people from Poland. They didn't like Russia. I think it's because the war? I think it's because of the propaganda. In Romania, what do they say about Russia? The old people watch news a lot. The younger people, not much. They don't trust the news. They say bad things about Russia on the news? Yeah. No. About this war and about Putin. And Russia was a nice country, but because of this war, many people change their opinion about the country. The thing is that me, I'm in a area that it's near Moldova. Mm-hmm. And the Moldova, it's near Ukraine. It's a little bit scary for the older people that watch TV and the news. Mm-hmm. I'm not watching the news, so I'm not concerned about this. So what's your name? Dana. Huh? Vera. Vera. Dana.
Dana. Mm. Ah, Dana. Mm. It's, it's a nice name. My name is Mikhail. Unusual name for Russian people. Yeah, very unusual. The most famous Mikhail is Gorbachev. Yes. We heard about it here in Romania. It's famous for the wrong things. Uy, a mí me gustan de esos gringos. Gringos. I'm not gringo. Do you speak Spanish? Huevo que sí hablo español. Ay, qué lindo. ¿Cuántos años tienes? Muchos. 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 Sí. Puede ser tu papá. Entonces ahí estabas. En Gringolandia. Ahí estabas, papá. What's up, man? What's up, bro? Where are you from? I am from Mexico. And you? I'm from Russia. Russia? Yeah. Huh? It's really? Yeah, man. Why is it? What the fuck? Oh, shit. It's really in Russia? No, I live in Mexico, but I'm Russian. Oh, okay, in Russia. Oh, okay, okay. Yeah, yeah, yeah. What's your name, bro? Misha. Yeah, Misha. My name is Richard. Richard. Nice to meet you, bro. Nice to meet you. But Richard isn't a Mexican name. Ricardo, no? Yes, Ricardo. It's my favorite song or artist, Michael Jackson. She was low like a beauty queen. I'm a movie singer. I said, I'm mobbing, what do you mean? I had the one. Over there, on the floor, and around. Hey, this is I had the one. That was good. Thank you so much. ¿Cuántos años tienes, Richard Jackson? 18. 18. Oh, órale. Do you speak Spanish? Sí, carnal, hablo español. Ah, también hablo español. Y a mí me cuesta hablar un poquito el inglés. No, sí, abuelo, hablo español. Pero, ¿en serio? ¿Eres ruso, güey? Sí, sí. ¿Nunca has conocido un ruso o cómo? Al chile no, güey. La neta no. Esa es la primera persona que conozco literalmente ruso, güey. Ah, qué bueno. En serio, neta, eres la primera persona. Espero que te dejo una buena impresión. No, literal, la neta ya me dieron ganas de ir a Rusia, fuera de mame. ¿Quieres ir a Rusia? La verdad, sí. Porque me gustaría ir al altar de Moscú. Sí, y sobre todo porque, pues, la gente, buena onda, los lugares, el paisaje. No, casi todo. ¿Has visto videos de Moscú o de Rusia? Sí, de Moscú y de Rusia, y porque Michael Jackson hizo una canción de Straining in Moscú. Esa es mi canción favorita. Ah, wow. Sí, sí, sí. Sí, de hecho, yo soy imitador de él. De hecho, a mí me encanta ser imitador de él. Y pues, yo lo dejé por un rato porque como ahorita no ando trabajando de eso, pues me gustaría pues tener nivel para eso. Sí, pues me di cuenta sí. Que lo haces muy bien. ¿Qué vas a hacer en Rusia? ¿Solo quieres visitar Moscú? Me gustaría ver el lugar de Moscú, la verdad. Es no sé, cuando lo veo de noche, que he visto en videos, se ve así como tipo paisaje de un lugar que no existe. ¿En Pero serio? Sí existe. Moscú, San Petersburgo, Sochi, Kazán, también Kaliningrad. Kaliningrad que está quedando en Europa, como una parte separada de Rusia, pero es parte de Rusia. No sé si habías escuchado, sí. Sí, es también muy bonito, tiene arquitectura muy bonita. Hello. Hola. Hola. Hello. Hi. Hi. Do you speak English, Spanish? Portuguese. Ah, ok. Eu tô aprendendo português. Ah, que legal, você sabe falar português muito bem. Obrigado, eu estou aprendendo. Vai vir pro Brasil? No próximo ano. Ah, que legal. Como se chama você? Eu me chamo Emily, e você? Emily? Me chamo Michel. Ah, Michael. Não, como Michel Teló. Ah, verdade, você parece Michel Teló. Eu pareço? Não. Agora que você falou, verdade. Eu sou da Rússia, mas moro no México. E você gosta do México? Eu gosto, sim. Gosto do clima, porque na Rússia é muito frio. Ah, eu gosto de frio. Ah, então vai lá pra Rússia. Aqui no Brasil é muito quente.
Você fala outras línguas? Não, eu não sei falar nenhum outra língua. Ah, ok. Você já ouviu falar algumas palavras em russo? Não. Não? Ah, ok. Posso dizer para você algumas coisas? Pode, pode sim. Привет, Эмили. Как дела? Eu falei, olá, Эмили, тудо бен? Ai, muito, muito lindo. Um pouco diferente do português, acho. Parece difícil de aprender. Sei não, mas os brasileiros que falam russo, que eu achei aqui, nesse aplicativo, eles quase não têm sotaque. E falam que também os russos que falam português quase não têm sotaque. Eu não sei. Yo, what's up, my ginger? What's up, not ginger? Wait, where are you from? I'm from Russia, man. I don't know what you think about Russians when in your country. I don't give a fuck. You don't give a fuck? It's not my war, man. I don't fucking care. But actually, maybe I support more Russian than Ukrainian people. Ukrainian people, like, you know, how do you say this? They're a little bit nagging, yeah. Ah, okay. They fucking take a lot of money from Europe and NATO. They think, my sister worked at the store, mm-hmm. and there are some people, like, Ukrainian women and with kid, they came and they tried to take free clothes because of the war. No. So, what's up, man? Hola, que passa? Que passa? Que passa, amigo? Que passa, bro? Como estás? Oh, não sei, não falo, não espanhol, não espanhol. Pero sí entiendes. É, sim, um pouco. Você entende português? Eu falo português, pô. É Brasil. Eu também falo português, Brasil. Cara. Uai, você é da onde? Você é alemão? Russo. Russo? Putz, eu ia falar russo, pai. Que as mulheres russas. Gosta de uns moreninhos assim, queimados? Tem algumas que gostam. Tem algumas, né? Tem que apresentar, pô. Apresenta pra mim aí, cara. Ah, você pode comprar um voo pra Rússia. É muito caro, pô. Não tem dinheiro, não. Mas você tá viajando, né? Você é gringo, pô. Gringo tem dinheiro. What the fuck, man? Não, eu sou russo. Eu não tenho dinheiro. A gente é pobre. Tem. Qual a capital da Rússia? Moscou. Moscou é o canal, hein, filho? Vou pra lá um dia. Mas russo é mó trampa aprender a falar russo. É, chascaras, cronos, chascaras, pô, quem entende esse trem? Não entende, filho. Deixa eu brotar. Mas você falar... Bratan, te говоришь по-русски? Hã? Bratan, te по-русски говоришь, или чё? Aí, tá louco, pô. Fala esse trem, não dá, não. Russo é louco. É só o casando com a russa. Aí dá bom. Você sabe alguma coisa sobre a Rússia? Não sei bosta nenhuma. Só sei que as mulheres é gata pra caramba. Entendi. Muito gata, muito guapa. Pra você, são mais bonitas que as brasileiras? Nossa, é porque eu gosto de galega, pô. Eu gosto de mulher branca. Aí, mano. Então eu ia pra Portugal, final do ano. Do ano que vem, no caso. Eu não vou pra Portugal mais não, pô. Vou pra Rússia. O que você acha sobre o exército russo? Mano, é porque eles têm uma grande potência, né, militar. Acho que se pá, eles ganham do Brasil ainda. Você pega os armamentos do Brasil, é tudo da Segunda Guerra Mundial, pô. Aí se a gente entrasse numa guerra hoje em dia, eu não sei se a gente ganharia. Você gosta de morar no Brasil? Não, porque é muito pra caramba. Sei lá, mano, a economia, a gente tem que trampar pra caramba pra comprar alguma coisa. Tipo, fora do Brasil, você não tem que trabalhar bastante. Mas aqui é muito caro, pô. É muito imposto que você paga sobre as coisas. Eu prefiro ser pobre, sei lá, na Rússia do que no Brasil. Bizu é morar pra fora, pô. Essa rua, a Rússia sempre me encantou, as russas. Hello. Meu santo sou. I like your eyes. Huh? What? I like your eyes. I don't know how to say it. Ojos. Ah, hablas español. No. Hablo ojos. Nariz. Aha. Boca. Pero, thank you. Okay. You are also beautiful. Thank you. You too. I like that your I don't know how beard. I like your beard. My beard. Gracias. Sí, sí, dice así. Yeah. Yeah. That is you. Hello, ¿cómo están? Bien. Soy ruso. Oh.
Son de Chile? Sí. ¿Hablan ruso? Hola, Vigne. Hola, sí. Привет. Привет. ¿Qué hablan en Chile sobre Rusia? Bueno, por lo que yo he sabido, más que los adolescentes les gusta el estilo ruso, más que nada las, no sé, bueno, son como, nosotros le decimos gorritos rusos, no sé si eso se llaman así o le llaman ushanka. Ushanka, yeah. Bueno, muchos adolescentes les gusta ese estilo de ushanka, así y así. Qué interesante. Es que supongo que le queda muy bonito, y sí queda muy bonito la ushanka. Y bueno, muchas veces a las personas les gusta lo ruso, más que nada en los países latinoamericanos. ¿En serio? ¿Por qué? Sí, no sé. Supongo que porque son rubios o algo así. No, por lo que veo en Chile, como no hay propaganda contra la Rusia, ¿no? Más que nada a algunos no les gusta el presidente. Uh-huh. Pero como en general no tienen como mala imagen los chilenos. Algunas personas apoyan y otras personas no les gusta. Nah. Hey bro, what's up, bro? Why you look like streamer, bro? A streamer? Yeah. Do streamers have a special face? Yeah, face. I recognize them from far away. Why do you have an Italian accent? Ragazzi, allora, fratello. Tu parli italiano? No, italiano. Albanese. Io parlo un po' di italiano. You know Albanian? No, unfortunately, I knew this, I think. Yeah, I forgot how you do it. My father is Albanian, my mother is Croatian. Oh, you speak Croatian too? Нам причат хрватски. Damn, man, probably a lot. You speak Turkish? No, damn, I wanna learn. What language you speak? 4. English, Espanol, yeah. Portuguese, yeah. И русский. Говоришь по-русски? Ты все языки знаешь, что ли? По языкам, я говорю по-македонски, русский, македонский, слично. Бля. You're a streamer, for sure. I'm learning French. Je prends français aussi. I learned some words, like, I love to learn language. What country do you live most of the time? Most of the time, Germany. Germany. So yeah, you speak French. German too? I finally met a polyglot here. How old are you, man? I'm 21, bro. Yo! 21 and you know so many languages. That's... I like to learn language. Yeah, but still it takes time. Turkish because of the girlfriend. Albanian, my father. Croatian, German when I was with my father in Germany. Привет. De onde você é? De Rússia. Sabe português? Estou aprendendo um pouquinho, eu sei um pouquinho. Sabe espanhol? Sim. E tu? Pouquito. Sou brasileira. Eu sou russa. Tenho muita vontade de ir na Rússia. Ah, sim? Por quê? Gosto da cultura. Acho interessante o clima. Você gosta da cultura russa? Sim, um pouco. Ah, que legal. As decorações, as estruturas, um meio mais rústico de se viver. Ah, que massa. Não esperava encontrar uma brasileira aqui que gosta da Rússia. É, geralmente a Rússia é um pouquinho odiada. Mas eu gosto. E alguns livros de romance também aparece a Rússia. Aí dá aquela vontade de ver como é. Ah, sim, a gente tem muitos escritores. Sim. Você conhece Dostoiévski? Já ouvi falar. Ou Pushkin? Pushkin. Alexander Pushkin. Eu li o trecho de um dos livros em uma das aulas de literatura. Como se chama você? Mirella. Mirella? Que bonito nome. É a primeira vez que eu ouço esse nome. Qual é o seu? Meu nome é Mikhail. Sim. Primeira vez que eu ouço esse nome também. Sério? É muito comum na Rússia. E Mirella é muito comum no Brasil. Sério? Nunca ouvi. Sim.
Eu ouvi muito Márcia, Eduarda, Maria, e na Rússia, Mikhail, Dmitry, Andrei, Alexei, e um nome que no Brasil não vai dar certo, Sergei. Não, com certeza não. Olá, Paraguai, sou de Rússia. Rússia, Essa é a primeira vez que eu falo com alguém de Paraguai. Me puedes hablar en Rusia, en Rusia. No tienes problema, bratán, dale para ruski, por favor. ¿Cómo? Sí, normal, ¿понимаешь? ¿Говоришь por ruski? ¿Hablas ruso? No. No, nada. Falo portugués, falo guaraní, falo también español, guaraní y portugués. Ah, ¿usted fala portugués también? Sí, yo falo portugués, ¿no? Ah. Que legal. Ah, você mora na fronteira, né? Com o Brasil. Sim, eu sou da fronteira. É que não sei muito sobre Paraguai. Que me podes contar? E que hablamos guaraní, que somos muy buena persona, trazimos bien los extranjeros y todo eso. ¿Podrías hablar guaraní? Como, mira, te decía, hola, ¿qué tal? ¿Cómo está, señor? Va el chapa reime de caray. Va el chapa reime. Reime de caray. Eso significa caray. Hola, ¿cómo estás? Señor. Ah, señor. Ah, ok. ¿Tú sabes algo sobre Rusia? ¿Qué dicen en Paraguay sobre Rusia? Y que hubo la guerra y eso no más. Eso es lo que sé. ¿Solo la guerra? Sí. Ah, pero en Rusia tampoco dicen. Sí, también. En Rusia lo más que conocemos sobre la guerra entre Paraguay y Brasil. Sí. Hello. Hi. Hello, não, menina. Oi. Ah, ele é do México? Oi. Oi. Você fala português? Eu falo um pouquinho. Ah, que legal. Entendi. A gente não precisa gastar. Não precisamos gastar o nosso inglês aqui agora. Dodge. Eu falo espanhol também. Ah, eu também. Hablo espanhol. Vocês falam espanhol? Pouco. É melhor falar português. Ah, ok. Vocês falam russo? Não, meu filho, a gente não fala nem inglês, nem espanhol. Eu hablo espanhol. Hablo o quê, menina? Hablo pouco. É rubo, né? Rubo. Rubo? Yeah. Sim. Como que sabe? Ela quer me humilhar. Ah, não sei. Você estudou sobre a Rússia? É em russo? Sim, você tá falando do quê? O que é rublo? É moeda russa. Eu achei que era vermelho em espanhol. Não, não. Vermelho em espanhol é rojo. Rojo. Rublo é moeda russa. Rojo, rublo, sei lá. Agora eu sei que rublo é uma moeda russa. Sim. Você tá bebendo água ou vodka? Água. Água, filho, vodka desse jeito aqui? Sim, como os russos. Moço. Senhor. Como você aprendeu a falar português? Aprendi sozinho na internet. A gente tem uma gíria bem, né? A gente é burra, né? Ai, de humilhar a gente. Moça, a gente não sabe nem português direito. Nós sabemos português, sim. Quem dirás russo, inglês e espanhol? A gente sabe inglês. Você mesmo, ó. What's your name? How are you? I'm great. My name is Misha. Oh, very good. My name is Maria Cecília. Ed. Emily. Wow, very good. Nice to meet you. Very good. Belíssimo. Nice to meet you too. Acho que é prazer, não? Não, nice, né? Legal. Nice é legal. Nice to meet you too. Por que você é tão sério? É tipo, eu sou russo, eu deveria ser muito sério. Eu, não você. Então eu sou russa. Ai, tá sério. Sim, na Rússia o seu nome seria Emília. E Maria Cecília, Masha. Masha? Masha. Como Masha e o Masha. Urso. Masha e o Urso? Eu amo essa. O que vocês sabem da Rússia, do meu país? Eu sei que aí tem
Hoje eu sonhei que tava em Moscou dançando pagodinho. Eu sei que tem Moscou, que foi o jogo da Copa do ano passado, ou da última Copa. Teve aquela Revolução Russa também. República de Tcheca é onde? Não, na Rússia, não. Vocês sabem o nome do presidente da Rússia? Vladimir. Sim, Putin. É, eu falei isso, Putin. Olá, hermano. Olá, hermano. Como estás? Muito bem, e tu? Muito bem, muito bem. Não sei falar espanhol. E... Eu não sei falar espanhol também. Brasileiro. Parece brasileiro? Não parece. Parece. Não, brasileiros são mais brasileiros. Você é de onde, então? Da Rússia. Mentira. Não, Brilher. Não. Здорово. Que massa. Ele é brasileiro, sim, cara. Нет, ты что, совсем, что ли? Какой ты бразилец? Нет, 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 нет. По-русски. По-русски? Cara, muito legal encontrar brasileiros falando russo. Привет, Brasil. Привет, Бразилия. Massa. Vocês falam russo ou como? Só sabe algumas palavras? Não, mas a gente queria falar. O cara fala português? É, ui. Mas você fala. Você é brasileiro e fala russo, você é russo e fala português. Russo fala português. É. Como que você aprendeu português? Eu aprendi espanhol primeiro e depois aprendi português. E russo? Russo é difícil? Muito. Não, mas pra gente não é, não. Porque, tipo, tem o. É parecido, muitas palavras. É difícil. Muitas palavras é parecida. Não. Por exemplo, tem aquele negócio lá do Tsa, que é, por exemplo, aviatsa, que é aviação. Uh-huh. É, revolutia, que é revolução, é igual. Ah, sim, sim, tem isso. O alfabeto é diferente. O alfabeto é diferente. O alfabeto é difícil. Você fala inglês também? Yes, I speak English too. É isso. How many languages you speak? Fluente, eu acho 4. Russo, inglês, espanhol, português. Mais ou menos. Mais ou menos francês e mais ou menos italiano. Massa. Consigo entender. Também. Por que vocês decidiram aprender russo? Vocês foram para a Copa Mundial? Não. Na verdade, a gente quer aprender inglês bem para viajar o mundo. É. Mas russo a gente gosta, porque a língua é legal. É. Por que vocês gostam da Rússia? Vamos ser sinceros. Vamos ser sinceros. Primeiramente, mulheres. Massa. As russas são as mais bonitas do mundo, assim, na minha opinião. Uhum. Tá, mas a língua é massa. Cara, eu gosto muito de, tipo assim, eu não sou aliado a esse tipo de política, mas eu gosto de saber muita coisa, tipo, da antiga União Soviética, essas coisas, sabe? Eu gosto, história, sim. Eu gosto muito disso. Pô, a Rússia é bonita. A Rússia é bonita, é grande pra caralho, tipo... É um imperialismo, é diferente. A Rússia, tipo, é diferente de todos os países do planeta. É tudo na Rússia meio que é o contrário, entendeu? Então eu acho massa isso. Hello. Hello. ¿Hablas español? Un poquito. I'm from Russia. ¿Es de Estados Unidos? No, Russia. Washington. No, Russia. Rusia. Ah, Rusia. Sí, sí. Es un ruso. Wow. ¿Cómo te metes